antiga vila de pescadores com rio, praia, piscinas naturais e a aldeia hippie mais famosa do Brasil. E aí, vamos conhecer Arembepe? Arembepe é uma vila de antigamente de pescadores, né? Hoje é um distrito de Camaçari, que é a cidade metropolitana de Salvador, né? Da região metropolitana de Salvador, distante da capital apenas 30 km, pertinho. De carro a gente veio, deu 50 minutos apenas, rapidinho assim você chega. Se você que não tiver de carro e vier de ônibus, dá super, gente. Tem linhas, né, que saem do Terminal da França, que fica em um bairro chamado Comércio, em Salvador. Esse ônibus vai passar por vários lugares de Salvador com o nome Arembepe. Você vai pegar esse ônibus com precinho assim, ó, popular, e ele vai te deixar já aqui no centrinho de Arembepe. Rapidinho você chega. A gente começa esse vídeo diretamente da praça principal. E eu confesso a vocês que eu já estou assim maravilhada com o lugar, porque já tem muito tempo mesmo que a gente veio aqui e tá toda reformada, gente. Eu amo chegar nos lugares e mostrar para vocês com muita empolgação mesmo, dizendo: "Venham, gente, que tá muito bonito". Quando você vê o trabalho da prefeitura, né, gente, tá assim, olha só que lindeza de pracinha. Né? Muito bonitinho, o centrinho é maravilhoso, cheio de lojinhas de roupas de praia, tem restaurante, tem pizzaria, tem de tudo aqui. Então eu estou fazendo esse vídeo de bate e volta, mas se você quiser se hospedar aqui, super vale a pena, porque a noite aqui na pracinha é bem movimentada, tem bastante barzinho, lanchonete, dá pra você vir ficar. O turismo aqui tá novo, mas tá muito desenvolvido, tá? Porque antigamente, devido à aproximação de Salvador, era mais veraneio, né? Então, assim, se você também quiser alugar uma casa, ficar um final de semana, você vai encontrar fácil, tipo, na plataforma do Airbnb, porque tem muito essa pegada de veraneio, né? Mas aqui também já tem uma estrutura muito boa. Eu tô amando mesmo a estrutura pro turista. Se você quiser ficar em pousadas, tem pousadas lindinhas aqui. Inclusive, tem uma que eu namoro tanto essa pousada, gente. Sigo ela no Instagram e namoro. Assisto todos os stories. Queria muito hoje ficar hospedada lá pra mostrar pra vocês, mas a gente tá sem tempo, sabe? Sem tempo. Então já amassa esse like, esse vídeo. Ó, amassa o like desse vídeo. Encaminha pra um amigo, encaminha pra galera, faz o comentário, pra quê? Pra você nos ajudar e a gente voltar e mostrar essa pousada pra vocês, certo? Então, bora, vamos que vamos! E olha só, gente, aqui é a praça principal, ó. Tem vários restaurantes, ali tem sorveteria. Olha só que praça mais linda, mais bem cuidada. Olhem só, gente, parquinho pra vir com a criançada. E aqui, ó, já é a praia, já começa a praia, ó. Lojinhas pra você comprar aí seu biquíni, sua canga. E aqui tem vários restaurantes, a praia aqui tem muita estrutura, dá pra você ficar o dia todo. E olha a igrejinha, tem que ter, né, gente, a igrejinha. Muito lindinho esse centro, viu?
E como vocês podem ver, aqui atrás de mim é uma enorme piscina. Aqui em Arembepe, o mar tem esse paredão, gente, de arrecife, que é a coisa mais linda. Então já vai a dica, maré baixa. Venha na maré baixa que você vai ter, ó, esse piscinão. Mas esse arrecife aqui, ele é bem grande. Então mesmo quando a maré sobe um pouquinho, ele ainda sempre vai ter piscininha. Não tão assim, né? Não tão rasinha. Mas sempre vai ter piscininha. Com isso, é uma excelente pedida para quem tem criança. Então, ó, se vocês verem aqui no vídeo, porque a gente não gosta, né, de focar muito nas pessoas, mas tem muitas crianças, é um lugar muito gostoso para você vir com a criança, para deixar ela aqui brincando. E tem inúmeras barracas. Você pode sentar e curtir. Hoje a gente está na sexta-feira, tá bem movimentado. E aqui é a Praia do Centro. Assim que você chega, é nessa praia aqui que você vai curtir. E é o seguinte, gente, aqui na praia, é assim que você chega, né, no centrinho, você indo caminhando pro lado do seu lado direito, você vai ter as piscinas naturais do Piruí. A gente vai tentar ir, né? Porque a gente é desses, no sol quente, que tá um sol pra cada um, ó. E é 1 quilômetro de caminhada pela praia. Mas vale a pena. Então a gente vai, a maré já tá subindo, então vai torcendo aí pra que a gente ainda encontre piscininhas pra te falar, pra mostrar pra vocês, né? E do lado esquerdo é onde fica a aldeia hippie. Mas primeiro a gente vai lá no Piruí, porque tem horário da maré. E na volta a gente vai lá na aldeia. Vai ficando aí, vai amassando like e vai curtindo a Bahia. Já marcou sua visita? Então marque, viu, que a Bahia está te esperando. E você vai caminhando e a praia vai ficando, gente, deserta. Olhem só, chega uma faixa ali de coqueiros, coisa mais linda. Agora sim, ó, como eu falei pra vocês, olha esse céu. Tá um sol pra cada cabeça. Nessas horas não vai esquecer, viu, de usar protetor solar, boné. Esqueci o meu no carro, lá no estacionamento. Produção, que tá aqui de boné? Óculos de sol, roupas leves, confortáveis. Nessa hora você lembra o quê? Da loja Vamos, que inclusive está com a coleção novíssima. Lançou dia 23 de setembro. Por isso que a semana passada a gente não teve vídeo, que a gente estava na correria do lançamento da coleção nova. Coleção Colorê Primavera. A vida colorida e bela. Inclusive esses óculos de sol que eu estou espelhado. Maravilhindo. E ele, gente, tem proteção UV, todos os nossos óculos. Esse daqui que eu tô tentar tirar a mão pra vocês, ele é flexível, ó. Ó, é? Abre todo. E de borracha, tem a marquinha da Vamos. É lindo, lindo, maravilhoso. E claro que você, meu seguidor, tem o quê?
cupom de desconto. Vou deixar aqui para sua compra no site. Use o cupom e aí vamos viajar e tenha 10% de desconto. Praia deserta. Gente, essa é a praia que eu amo. Esse é o barulho que eu gosto de escutar. Se você gosta, é só andar um pouquinho pro lado direito, vir aqui pro Piruí, que você vai ter uma área em Bep só pra você. O centrinho, as barracas, as músicas ficam lá e você fica aqui, ó, curtindo os coqueiros, o mar, piscinas naturais. Vem pra Bahia! Olhem pra isso. Tô encantada. Nunca tinha vindo aqui. Sempre ficava lá no centrinho. Olhem, deixa logo eu te dar o recado. Os lugares te surpreendem. E venha se permitindo se surpreender, né? Vá pros lugares se permitindo ser surpreendida. Porque olhem que piscina natural enorme a do Piruí. E fica 20 minutos apenas de caminhada pela praia. Nessa caminhada linda que eu mostrei aí pra vocês. Maravilhoso, você vai, ó, olhando mais belezas e rapidinho você chega. Aqui tem uma barraca com estrutura, ó, de cadeira. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ó, que dá pra vocês ficarem. E esse piscinão, vou chegar lá mais perto pra mostrar pra vocês. Tô toda empolgada nesse vídeo, porque eu fui muito surpreendida com o lugar. Nossa, tem muito tempo que eu não vim aqui. E, gente, fica apenas 50 minutos de Salvador. Imagine, a gente quer viajar pra lugares tão longe, quanto pertinho da gente tem esses paraísos. Olha só. Ai, que lindeza, que lindeza. Tô toda empolgada. E olha que a gente ainda nem foi no rio, viu? E nem foi na aldeia. Olha que lindo. Aí são duas vibes diferentes, viu? Porque lá no centrinho tem música, música alta. Então se você gosta de praia com música, com mais badalação, é lá no centrinho mesmo. Se você gosta de curtir, ó, som da natureza, assim como eu vim pra cá, porque tem essa barraca que eu falei pra vocês, mas não tá tocando som. Glória a Deus, aleluia. Nada contra, tá, gente? É só questão de gosto mesmo. Eu gosto, quando eu vim pra praia, de sossego e de ouvir só o barulho do mar. Acho que é porque eu moro, né? Salvador, agito, meu povo. E aí, quando você vem assim, ó, nesse paraíso, você só quer gravar, falar com vocês. Agora eu vou pedir licença porque eu vou o quê? Entrar no mar.
Nós ficamos aqui um tempão tomando banho nesse piscinão. Amei, viu? Amei. Já vindo aqui em Arembepe, por favor, venham aqui no Piruí. Saindo lá do centrinho, você vai caminhar pro lado direito, 20 minutinhos, na maré baixa. Só pode na maré baixa. Agora a maré já tá subindo, ó. Vendo? E aí a piscina vai sumindo. Agora a gente vai fazer o quê? Andar mais 1 quilômetro nesse sol quente para chegar no centro para a gente ir para a Aldeia Hippie. Esse é o momento que você vai amassar o like, vai deixar um comentário e vai encaminhar para um amigo. Já, já a gente volta. Gente, voltamos aqui pro centrinho e tem um projeto super legal que é Barra de Axe no Mundo. Vou fazer aqui, experimentar e ela vai explicar um pouquinho pra vocês. Olá, nós estamos aqui na Praça de Arembepe, na Praça das Amendoeiras. O Barra de Axe no Mundo é um projeto do Axis Coachings. E a gente sempre faz nos meses de setembro, que é o setembro amarelo, onde a gente divulga, a gente aplica as barras, cuidando das outras pessoas e as pessoas escolhendo ser cuidadas. O mês de setembro, o setembro amarelo, é em respeito às pessoas que têm afinidade com o suicídio. E a gente está fazendo esse trabalho para ajudar as pessoas a contribuir com as pessoas para abrir a consciência, para a gente melhorar o mundo, ou melhor, para cada um escolher ser melhor também. Obrigada. Saímos, gente, já super relaxada aí, depois da massagem do wax, né? Muito legal mesmo. E agora a gente tá indo em direção ao carro, né? Onde a gente deixou o carro, o estacionamento, porque a gente vai pra aldeia. Nesse caso, a aldeia fica 2 quilômetros daqui do centro. Se você vier de ônibus pra cá, você vai ter que ir andando o caminho todo. Nesses 2 quilômetros, caso você queira conhecer a aldeia, porque o ônibus não vai para lá. Agora, como a gente tá de carro e tá um sol para cada um, a gente já andou aí para as piscinas naturais. Aí a gente vai pegar o carro e não dá para chegar lá, né, de carro, mas dá para ir um bom caminho. E aí eu vou mostrando para vocês. Ó, gente, aqui é o final de linha, ó, e tá até um ônibus aqui, ó. Tem dois. Esse aqui vai para Camaçari, R$5,30. E aqui, ó, é onde você deixa o carro. E esse estacionamento é gratuito, ó, que legal. Carro, a gente chega aqui na aldeia. A estrada é de chão, como vocês viram aí. Eu só vi uma pessoa vindo andando. Eu nunca vim andando, gente. As duas vezes que eu vim aqui, todas as vezes foi de carro. Então, não sei dizer a vocês se é seguro, se não é seguro. A produção, quando era adolescente, ó, um tempinho atrás, quase nada, ele acampava aqui direto. E ele disse que naquela época era tranquilo de vir. Ó, o carro chega até aqui, estacionado, tá? Você deixa aqui o estacionamento, é gratuito. Aqui, ó, logo tem a plaquinha aqui com a entrada da aldeia. E para referência melhor para vocês, é o Projeto Tamar, que fica aqui atrás, mas está fechado, tá? Aqui também tem um barzinho, um restaurante, se você quiser, ó, tomar uma água, né, comer um petisco, tomar aí sua bebida. Aqui também tem. E agora, finalmente, vamos entrar na aldeia. Lembrando a vocês que essa aldeia aqui é desde os anos 70. Mick Jack já veio aqui, gente. E a aldeia hippie é mais famosa do Brasil. E hoje tem moradores ainda aqui. E eles vendem artesanatos, né? Recebem aí os turistas. Eu vou mostrar tudo pra vocês. Thank you.
Gente, é lindo aqui a aldeia. Olha esse mar. Agora sim, é mar aberto. Então, aqui tem até, ó, salva-vida. Olha esse coqueiro atrás de mim, essa chuva de coqueiros. Gente, que lugar mais legal, mais bonito pra você conhecer, viu? Tô encantada. Vamos lá, que a pousada que eu falei pra vocês que é meu sonho conhecer, fica aqui. Vou passar por fora dela e vou mostrar pra vocês. Cabaninhas lindas, lindas, lindas. Já amassou o like? Já deixou o comentário pra gente ter tempo pra vir aqui gravar e mostrar pra vocês? Ou site. Ajuda, amiga! Bora lá, lindezas! Ela fica assim, ó, de um lado o mar e do outro lado o rio Arembepe. Ó, tem lugar aqui para camping também, ó, vou virar aqui para mostrar para vocês. Ó, gente, o camping Maiastro. A produção me disse que ele acampava aqui, ó, quando ele era adolescente. É, aqui tem a área de camping, olhem só. Olha lá as cabaninhas da pousada, gente. Dá um foco aqui pra vocês verem. Ah! A gente vai chegar lá mais perto e eu vou mostrar pra vocês. Porque essa aldeia aqui te leva pro rio também, né? Onde vai tomar banho, bora lá. E olhem só, gente. A calmaria que é esse lugar. Vocês só escutam um reguezinho, claro, né? Tem que ter um reguezinho. E a gente desceu aqui, ó, e foi muito engraçado. Tentei ligar a câmera, mas não deu pra pegar a produção, dizendo a produção ali. Gente, tá queimando meu pé. Porque a areia, ó, é tudo de areia, olhem só. Gente, pense que essa areia tá quente. Tá quente, produção? Não. É o quê? Tá parecendo neve. Tá na neve? Olha o sol da Bahia. E eu perguntando a ele se tá quente. Ele andando, gente. Bora pra tu tomar um banho de rio. A gente tá chegando no rio, gente. Eu vou mostrar pra vocês. Outro camping, gente, ó. Outra área de camping. Bem legal. Olhem só que lugar mais lindo. Muito lindo, viu? Merece muito que vocês venham aqui conhecer. Olhem aqui, ó, que parede mais linda, gente. Olhem que arte mais linda. Ai, que lindo. Vamos mostrar aqui pra vocês. Boa tarde. Posso gravar um pouquinho sua parede? Nossa. Marca a gente. E a gente vai entrar aqui, ó, gente, na Casa de Artes Calango. Olhem só, que lindo. Muito legal. E, gente, aqui é a chefe Rose Braga, a dona aqui da Casa de Artes Calango. E vocês não sabem, aqui é uma casa de gastronomia, né? Fale um pouquinho. Gente, vocês vêm aqui desfrutar das cores, dos aromas e dos sabores ancestrais aqui na aldeia Ripe de Arembepe comigo, fazer essa troca de conhecimento, de história, de ancestralidade, para conhecer a culinária afro-indígena
e a culinária das comunidades tradicionais. Então, venham aqui na Casa Calango. Vai ser um prazer receber vocês e cozinhar junto comigo. Agenda por onde ir? Agenda aqui no site da Casa de Artes Calango, www.casadeartescalango.com.br. Ou no Instagram da nossa casa, que tá lá no Instagram, @casadeartescalango. E qualquer dia agendado ou só no final de semana? Dia qualquer de semana? Dia que vocês quiserem vir aqui experienciar essas vivências étnicas, gastronômicas da culinária ancestral, estamos aqui abertos a receber vocês, o Brasil e o mundo. Cozinha junto com você, né? Cozinha junto comigo, no pilão, no fogo de lenha, no tacho de barro. É isso aí. Ai, meu Deus, pilão. Eu fiquei louca. Gente, deixa aqui nos comentários quem quer esse vídeo, que eu vou voltar. A gente vai agendar aqui com a chefe e a gente vai fazer essa comida juntos, mostrando pra vocês. E claro, né, comendo. Falou em comida, meu Deus. Eu não sabia desse detalhe, gente. Tá vendo como é bom você ir pros lugares e deixar o lugar te surpreender? Então já agende sua visita e eu vou vir aqui. A gente vai cozinhar juntos, viu? Ó. Beijo. Próximo vídeo a gente vem aqui mostrar pra vocês. Gente, olhem só a vilinha aqui da aldeia. Muito legal, gente, ó. Tem parquinho para crianças, esse palco aqui, ó, eles fazem luau, fazem shows à noite, música ao vivo, ó. Olhem só. É muito legal aqui, gente. Nossa, eu tô muito apaixonada. Eu venho gravar com a chefe aí da Casa Calango. Venham me hospedar aqui e gravar com todo carinho, cheio de detalhes para vocês, esse lugar que merece demais. Sério mesmo. Merece um vídeo exclusivo daqui, gente, contando a história, conhecendo um pouquinho dos moradores. Então, se você quer esse vídeo, já deixa aí nos comentários, ó. Tem um bar aqui, o Bar do Rock, pra você tomar uma água, então comer um petisco. Boa tarde! Boa tarde! Tudo bem? Tudo bem? Olhem só, gente, que lugar mais bonito. Olhem só que lugar mais bonito. E a gente tá chegando no Rio, na pousada que eu falei pra vocês. E é isso. Tô encantada, encantada com esse lugar, sério. Gente, olha a pousada que eu falei pra vocês. Ela é cheia de bangalôs, ó. Cada bangalô desse é um quarto. Imagine eu e vocês nesse bangalô, gente. Eu tô aqui na parte de trás dela, né? Ela tem bangalôs, ó. Esse daqui que dá vista pra cá. Ó, a vista bonita pro rio. E tem bangalôs do outro lado, que dá vista pro mar do outro lado dela. Ó, esse daqui, todos tem redinha. Tem vários, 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 vários. Amassa o like pro YouTube entregar meu conteúdo pra mais gente. Pra gente vir aqui gravar ela. Ó, lá em cima tem mais oquinha. Ah, eu vou ver se a gente consegue levantar o drone. Se a gente conseguir levantar o drone, dá pra mostrar pra vocês um pouquinho dela, ó. Tá vendo? Em várias, gente. É isso. E aqui, ó, chegamos em uma das partes do rio. Esse rio é enorme, mas essa parte aqui, ó, é a parte que fica dentro da aldeia. Gente, é uma paz. Você não escuta, tipo, nada. Só o barulho de passarinhos, da natureza mesmo. Olhem só pra isso. Ó, que lugar lindo, sério. Olhem só o rio. Agora, vamos dar um mergulho. E o banho aqui é simplesmente sensacional. Olhem essa vista, sério, de milhões,
O banho, o rio é bem geladinho no início, depois que você entra fica quentinho, quentinho. Ai, gente, é muito bom, viu? Dá pra dar braçadas, mergulhos, ele é maravilhoso. A gente tinha planejado ficar o dia todo já aqui em Arembepe, voltar já no finalzinho da tarde, mostrar pra vocês onde comer, né? Opções aqui de comida, de bebidas. Só que hoje é uma sexta-feira. E aí, o que que acontece? Eu falei pra vocês no início do vídeo que a semana passada, né, não teve vídeo porque a gente estava na correria do lançamento da coleção. E essa semana foi a coleção acontecendo, e agora a gente tá aqui falando com você, gravando pra vocês, e tem assim, ó, uma enxurrada de clientes falando comigo no direct da loja, no WhatsApp da loja, querendo roupas pra usar hoje ainda. Aí o que é que acontece? A empreendedora aqui, viajante, vai encerrar o vídeo por aqui e vai voltar correndo pra loja pra poder pegar, passar as roupas, pra fazer as entregas dos clientes ainda hoje. Então, assim, isso merece muitos likes de vocês, né? Mas graças a Deus, né, que a gente tá aí vendendo, tá? A loja tá, graças a Deus, o pessoal gostando da coleção, porque com isso a gente tem mais recursos pra continuar viajando. E a gente vai voltar aqui, como eu falei, vamos fazer um vídeo especial da aldeia, mostrando a história, conversando com eles, né, com os moradores daqui. Eu acho que isso vai enriquecer muito as nossas vidas. Mostrar a pousada que eu tanto sonho, a chefe, né, a gente vai cozinhar com ela. E olhem só, que lugar! E é isso, gente. Muita gratidão. Obrigada a vocês que assistiram esse vídeo até aqui, que deixou seu like, que comentou, que gostou do vídeo, que vai querer a parte 2 de Arembepe. E claro, muita gratidão a Deus, porque Ele sabe de todas as coisas. Semana passada, que a gente não conseguiu botar o vídeo no canal, fiquei arrasada, porque isso aqui, gente, é uma terapia. Gravar, mostrar pra vocês é muito bom. E eu fiquei muito triste, muito, muito mesmo, porque eu não tinha conseguido colocar. Mas Deus tem o melhor dia, o melhor lugar, a melhor forma, né? Ele é o dono do realizar. Ele vem e faz infinitamente mais, né? Tudo aquilo que a gente planejou e que a gente pensou. Então, se ainda não deu certo, continue a acreditar, continue no outro dia a orar, a dizer: Deus, eu acredito que vai dar certo, que o Senhor tem o melhor jeito e a melhor forma. E é isso, lindeza. E se vocês gostaram desse vídeo, amasse o like, deixe seu comentário, compartilha com a galera. Não esquece de se inscrever no canal se você chegou agora e ativar o sininho para não perder os próximos vídeos. E a gente se vê no próximo rolê. E aí, vamos?